O Hospital Universitário George Washington, nos Estados Unidos, divulgou um vídeo em três dimensões que mostra os pulmões de um paciente infectado com Covid-19, assim como os danos que a doença causa no sistema respiratório. O doente esteve assintomático durante alguns dias, mas a infecção acabou por se agravar, conduzindo-o aos cuidados intensivos da unidade hospitalar. As imagens em 3D revelam danos consideráveis, representados pelas zonas a amarelo, em ambos os pulmões. O paciente tem apenas 59 anos e, além de tensão arterial alta, não tinha outras patologias. No vídeo, é possível concluir que os danos cobrem zonas extensas de ambos os pulmões, uma prova da rapidez e da agressividade desta infecção, mesmo em pacientes jovens. Segundo o chefe da cirurgia torácica do hospital, em 2 a 4% dos pacientes infectados com o novo coronavírus, os danos são irreversíveis e acabam por conduzir à morte. O hospital norte-americano utilizou a tecnologia de tomografia computadorizada, normalmente utilizada em oncologia, para conseguir estas imagens. A inovação está a ajudar os médicos a perceber qual a melhor forma de curar esta doença.